Cowbell, nota 20. O concurso para pequenos grandes gênios vai começar. Recebam com todo o carinho a vossa apresentadora, Neide Vanduna. Sejam bem-vindos à última semifinal do concurso que está a apaixonar Angola. Hoje vamos ficar a saber quem serão os três finalistas que podem ganhar muitos e bons prémios. Querem ver? Todos os participantes deste programa receberam um saco com brindes da Fidelidade Seguros, um kit oferecido pelos detergentes Ultra, um fantástico kit escolar oferecido pela Bismarck e ainda um extraordinário cabaz com apetitosos produtos da Cowbell. O terceiro classificado neste concurso ainda recebe um cheque no valor de 30 mil kwanzas para usar nas lojas Bismarck. O segundo classificado recebe um cheque Bismarck no valor de 60 mil kwanzas. E o grande vencedor recebe um cheque no valor de 100 mil kwanzas, também para usar nas lojas Bismarck. Podem ir os três às compras, que vai ser muito divertido. Mas o grande vencedor não fica por aqui. Ele ainda leva para casa um cheque no valor de 150 mil kwanzas para usar nas lojas Twisted Media e terá durante um ano um seguro de saúde oferecido pela Fidelidade e ainda um computador oferecido pelas Mentes Fabulosas. E finalmente, a Promazidar oferece ao grande vencedor um cabaz super especial com todos, mesmo todos os seus produtos. Mas a Promazidor quis ir ainda mais longe. Isso mesmo, a Promazidor vai oferecer ao grande vencedor uma bolsa de estudos. São prémios muito bons. Eu bem que avisei que eram prémios que davam vontade de levar para casa. Então, e agora que já sabem, vamos conhecer quem é o primeiro concorrente desta edição. Olá, sou a Rosa Angélica Jacinto de Oliveira, tenho 13 anos, sou estudante da 6ª classe, moro no município de Viana, com a minha família, com os meus pais e com meus irmãos. Não foi difícil. Eu gosto muito do programa. É divertido. Eu acho que na final vai ser mais fácil, porque eu me aplicarei mais. Sim, eu gostaria imenso de ganhar esse concurso. Eu vou estar na semifinal do Cowbell Nota 20. Vê o programa e dê-me uma força. Com a tua ajuda, vou conseguir ganhar. Rosa Calibela! Rosa, estás na semifinal. Estás mais nervosa hoje ou estavas mais nervosa nas eliminatórias? Estava mais nervosa nas eliminatórias. Hoje estás confiante, tudo vai correr bem. Tudo vai correr Aplicaste bem. Aplicaste mesmo como disseste no vídeo? Já, pequeno muito. Vamos ver se o nosso segundo concorrente também se aplicou assim. Olá, eu sou a Laurinda Lemos, tenho 12 anos de idade para 6 e para 7ª classe. Estudo no Colégio Giovanna e estou muito feliz por participar no Cowbell Nota 20. Não foi difícil participar desse programa porque as perguntas foram fáceis. Dentre todos os temas, o tema mais difícil foi o do som. Sim, acho que na semifinal vai ser mais fácil. Gostaria muito de ganhar esse concurso para orgulhar a minha família inteira, porque é um programa muito divertido e também aprendo com este programa. Eu vou estar na semifinal do Cowbell Nota 20. Vê o programa e dá-me uma força. Com a tua ajuda, eu vou conseguir ganhar. Laurinda, achas que vais conseguir mais pontos nesta semifinal ou conseguiste mais pontos nas tuas eliminatórias? Acho que vou conseguir mais pontos nesta semifinal. Hoje estás bem confiante. Sim. A Laurinda está bem confiante, ela quer encher os papás de orgulho, está assim à espera que a família fique bem feliz com ela. Mas isso vai ser um bocado difícil, porque com certeza que a família da Laurinda já está cheia de orgulho dessa princesa. Vamos ver se quem também vai orgulhar a família é o nosso próximo concorrente. Olá a todos, meu nome é Major Paulo Zeferino Mpango, tenho 12 anos e estudo no Colégio Giovanna. Estava na 6ª classe, mas transitei para a 7ª.
parabéns por participar deste programa. Não, não foi muito difícil, mas só que eu errei algumas perguntas. Para mim foi o tema curiosidades, porque eu não sabia quantas vezes uma pessoa pisca no minuto. Sim, eu gostaria muito de ganhar este concurso. Eu gosto deste programa porque é bom, é educativo e consigo fazer amigos. Eu vou estar na semifinal do Cobel Nota 20. Vê o programa e dá-me uma força. Com a tua ajuda, vou conseguir ganhar. Osmazol, hoje tu és o único rapaz no meio de duas raparigas. Estás nervoso? Não, estou com muito... Estás bem confiante? Sim, estou muito confiante. Já conseguiste saber quantas vezes uma pessoa pisca os olhos? Sim. E quantas vezes são? Entre 20 a 30 vezes. O Osmazol aprendeu muito bem a lição e hoje com certeza que ele não vai piscar vez nenhuma. Ele vai ficar bem atento. Mas as regras do Cowbell já são conhecidas por todos. São 9 temas, 9 perguntas que todos respondem ao mesmo tempo. Aqui nas semifinais só vamos usar a pergunta de desempate se, depois das 9 perguntas, os alunos que ocuparem o primeiro lugar tiverem os mesmos pontos. O vencedor do programa de hoje passa automaticamente à grande final do Cowbell Nota 20. Estamos todos prontos para começar? Aí em casa eu espero que sim, e aqui os nossos concorrentes também estão prontos. Estão prontos? Sim, estamos prontos. Vamos então saber qual é o primeiro tema do programa de hoje. E quem escolhe é o computador Cowbell Nota 20. E o primeiro tema é ciências. Para quem estudou e esteve com muita atenção às aulas, a pergunta que eu vou fazer não vai ser de grande dificuldade. Com certeza que vai ser muito fácil. Vamos então ver qual é a pergunta de ciências. A pergunta é... Em termos de regime alimentar, a que grupo pertence o leão? A. Herbívoros, B. Carnívoros ou C. Omnívoros? Eu repito a pergunta. Em termos de regime alimentar, a que grupo pertence o leão? A. Herbívoros, B. Carnívoros ou C. Omnívoros? Preparados? Sim. Sim. 3, 2, 1, raquetes! Os nossos concorrentes acreditam, os três, que a resposta certa é B. Nós vamos ver qual é a resposta certa. E a resposta certa é... B. Carnívoros! Os herbívoros alimentam-se de plantas e os omnívoros comem as duas coisas. Os nossos concorrentes começaram muito bem, os três acertaram a primeira pergunta. Vamos ver como é que fica o quadro de pontuação. E a Rosa com 2 pontos, a Laurinda com 2 pontos e o Osmazol também com 2 pontos. Já começamos muito bem. Vamos ver qual é o segundo tema do programa e se esse tema vai causar um desempate aqui nos nossos concorrentes. E o segundo tema é... Curiosidades! Osmazol, esse tema assusta-te? Não. Não? Estás pronto? Sim, estou pronto. Vamos ver qual é a nossa pergunta de curiosidades. Este é um tema que pode ser sobre qualquer coisa. Sobre ilhas, sobre mar, sobre comida, sobre churrasco, sobre sapatos. Vamos ver qual é a pergunta de curiosidades. Quantos países tem o continente africano? A. 54, B. 60 ou C. 84? A pergunta é... Quantos países tem o continente africano? A. 54, B. 60 ou C. 84? Vocês conhecem o continente africano? Sim. Conhecem bem mesmo? Sim. Já lá estiveram? Já. diz, Rosa. Na verdade, nós estamos no continente africano. Estamos no continente africano, certo? Sim. É isso mesmo. Então nós conhecemos todos muito bem o continente africano. E vamos provar isso com as vossas respostas. Atenção, 3, 2, 1, raquetes. A. Todos os nossos concorrentes responderam A. Será que o continente africano tem 54 países? Será que eles estão certos ou será que estão errados? Vamos ver a resposta certa. E a resposta certa é... A. 54 países.
África é o terceiro continente do mundo com 30 milhões de quilómetros quadrados. Com 1,3 bilhões de pessoas, vivem aqui 14% da população mundial e existem 54 países aqui no continente africano. E os nossos concorrentes acertaram esta questão. Vamos ver então como é que fica o nosso quadro de pontuação. E assim está o nosso quadro de pontuação. Rosa, 4 pontos. Laurinda, também 4 pontos. E Osmajol, também 4 pontos. Vamos passar para o nosso terceiro tema. Os nossos concorrentes até agora estão com a pontuação totalmente igual e ainda não erraram pergunta nenhuma. Vamos ver o que acontece no nosso terceiro tema. E o terceiro tema é... Eu vi. O que será que nós vamos ver? Nesta categoria, todo mundo tem que estar com muita atenção. Tem que prestar atenção a todos os pormenores. Aqui no nosso ecrã vai aparecer uma fotografia durante 10 segundos. Passados estes 10 segundos, a fotografia desaparece e eu vou fazer uma pergunta sobre a imagem. Estão preparados? Já conhecem essa categoria? Já passamos por isso antes nas eliminatórias, certo? Sim. Vamos então ver qual é a foto. Dez segundinhos. E passaram os 10 segundos. Prestaram bem atenção? Viram todos os detalhes? Até a cor do ar? Vamos ver então qual é a questão. E a pergunta é... Quantas pessoas têm telemóvel na mão? A, 3, B, 4 ou C, 5? Quantas pessoas têm telemóvel na mão? A, 3, B, 4 ou C, 5? Os nossos concorrentes estiveram muito atentos e com certeza já têm a resposta. Preparados? Sim. 3, 2, 1, raquetes. A Rosa e o Osmajol acreditam ser a resposta A. E neste caso a Laurinda acredita ser a resposta C. Quem estará certo, quem estará errado? Será que algum deles está certo ou será que algum deles está errado? Vamos ver a resposta certa. B, 4 pessoas. Não acreditam? Podem ver a foto outra vez. Vamos contar? 1, 2, 3, 4. Os outros dois têm tablets na mão. Os outros três têm tablets na mão. A resposta certa é B. Nenhum dos nossos concorrentes acertou. Telemóveis são poderosos. Neles é possível instalar aplicativos que ajudam a desenvolver boa parte das tarefas do dia a dia. Apesar disso, não substitui completamente os nossos maravilhosos livros e cadernos. Então não nos vamos esquecer dos nossos livros e dos nossos cadernos. Vamos ver como é que está o nosso quadro de pontuação. E assim está a nossa pontuação. Temos a Rosa com 4 pontos, a Laurinda também com 4 pontos e o Osmajol também com 4 pontos. Continuamos com o empate. Nós vamos agora fazer um curto intervalo, mas mesmo bem curtinho. Não saia do seu lugar, voltamos já já, daqui a bocadinho. Cowbell, o nosso...